Olá! Degustar a vida essa semana em busca das nossas origens, em busca da nossa história. Ricardo, a gente já volta. Doutor Ricardo Zaslavski. Eu pedi sua ajuda mesmo. É de origem... Ucraniano. Ucraniano, por isso que, né, degustar a vida, tá, né, querendo buscar essas histórias, essas origens, ficou mais difícil pra eu falar. Mas o Ricardo é especialista em medicina de família. Isso. Então você consegue trazer pra gente técnicas de viver, técnicas de degustar a vida, buscando um contexto familiar, buscando as nossas histórias. É isso, Ricardo? Isso, exatamente. Eu mesmo, agora esse ano, né, uns meses atrás, fiz uma viagem, né, longa. Eu e minha esposa, né, fomos encontrar uma tia nossa, de mais de 100 anos. Né? Sim, mais de 100 anos. Mais de 100 anos. E é impressionante a saúde dela, né? Uma mulher de 102 anos que mora sozinha, não tem nenhuma doença, não usa nenhum medicamento de uso contínuo. Opa. É uma coisa impressionante. Você dá 80 para ela no máximo, né? É sua tia do lado da mãe ou do pai? Ela é uma tia bisavó, tá, né? É irmã do meu bisavô do lado da minha mãe. Tá bom. Então nós fomos fazer essa viagem justamente para fazer uma entrevista com a tia sobre a história da família, né? Uhum. Para que a gente possa se conhecer um pouco melhor também, né? Conhecendo as nossas origens, a gente acaba se conhecendo também. Você cuida tanto do outro em relação, né, à terapia. Terapia, até porque sua pós é nessa área, né? Terapia de família, que você percebeu que se você não buscar a sua, você vai estar incoerente com o seu processo, né, de ajudar o outro. Exatamente. Porque nós temos a forma como a gente funciona hoje em dia, os nossos comportamentos, as nossas ideias, os nossos pensamentos, as nossas ações, tudo tem relação com a nossa história familiar. Então é uma coisa muito interessante você ver, por exemplo, conversar sobre a personalidade de familiares nossos de muitos anos atrás, 80, 100 anos atrás. Tem repetições agora. Que já tinha traços que nós temos hoje em dia. Então é uma coisa muito curiosa isso. E aí, conta mais essa tia, que eu gostei desses 102 anos, que depois da última entrevista com o Carlone, a gente falou que 100 anos é pouco, a gente quer 150, uhum. Então eu tô atrás de degustar a vida e buscando pessoas de exemplo, né, orientais, né, árabes, mas aí, ucraniano, né, que mais, assim, que você percebeu, a alimentação dela? Pois é, você sabe que eu fiz essa pergunta pra ela, tia, qual é o segredo, né? Agora, um detalhe só, assim, o meu sobrenome, ele é ucraniano, mas essa tia, ela é polonesa. Então, ela é da parte da família. A família da minha mãe é polonesa. Uhum. E o meu sobrenome é do meu pai, que é ucraniano. O que que eu acho, assim, que tem relação com essa longevidade dela tão, né, tão intensa? Uma dela é de família. Né? O pai dela morreu com 105. Sim. Né? E os irmãos também morreram perto dos 100. Né? Agora, ela é uma pessoa que ela teve... vamos dizer assim, alguns ideais de vida que ela seguiu muito fortemente, né? Então ela teve uma infância muito pobre na Polônia. Sim. Depois ela veio pro Brasil e a vida no Brasil não foi também muito satisfatória. Ah, e você foi visitá-la lá, mas ela chegou a conviver aqui, então. Sim. Eu não cheguei a conviver com ela. Sim. Ela se mudou para Israel em 1968, uhum, né? Então eu não tive muito contato com ela. Eu conheci uma vez, alguns anos atrás, né? Ah. Mas... então, isso foi uma coisa que eu acho que foi muito importante. É a história de vida, né? O sentido da vida, é isso que eu queria dizer, isso. O sentido da vida. Se, né, não tiver sentido, Ricardo, né, fica complicado. Você perde o foco, não é só o foco, você perde a vontade, você precisa desse, né, desses ideais que você disse que ela tinha muito claros. Exatamente, então ela era uma pessoa, ela é uma pessoa, né, com um sentido para a vida muito forte, né? Então ela teve uma infância muito pobre no Brasil, quando ela morou aqui também foi muito pobre, e a vida lá onde ela mora hoje em dia é tão melhor, né, que isso gera tamanho grau de felicidade para ela. Mas essa infância pobre também fez com que ela valorizasse mais a vida dela, tem isso. Exato, também, né? Também tem isso. As coisas, isso tem um pouco dos orientais, eu percebo muito que dificuldades, né, do nó sai o broto, né, igual o bambu, daquela dificuldade a gente
cria técnicas de viver. Exatamente. Né? Eu não gostaria de ter crises para valorizar a vida, mas infelizmente eu acho que essa dificuldade dela fez com que ela valorizasse alimento, saúde, relacionamento, tudo isso. Contexto familiar. Exatamente. Que te volta à tua pesquisa, né? Exatamente. E uma coisa que me remete a mim, né? Porque a gente tá falando dela, né? Mas como que isso bate em mim, né? Então, uma vivência muito interessante que eu tive lá. Perdão. Imagina. Que a gente sabe que as famílias, né? Tem brigas, tem, né, tem amores tem e ódios, justos, né? Amor e ódio. Binômio, amor e discordância, né? Então, assim, a parte da família dela era uma parte que, por motivos muito antigos, era brigada com a minha parte da família. Né? Ah, tá. Um Romeu e Julieta na família. Um Romeu e Julieta contemporâneo, sim. Exatamente. Então, esse meu interesse pela história da família, por me descobrir, né, através das origens da minha família, fez com que eu buscasse essa parte da família, que era uma relação adormecida já há mais de 20 anos. Né? Uhum. Então, foi uma coisa tão interessante, porque... A partir do momento que eu quis me conhecer melhor através da história da minha família, parece que todas as desavenças foram minimizadas e ficaram de lado. De forma que nós criamos um vínculo tão intenso com eles que moram lá, que foi uma experiência muito marcante. Mas essas desavenças ainda existiam parte de, por exemplo, pais, tios, ainda dos seus antecessores? Dos meus antepassados. Era coisas assim do... Antecessores, antepassados. Dos meus antepassados. Era uma briga, na verdade, entre o filho dessa minha tia e um tio meu. Entendi. Né? Às vezes até por causa de uma terra, uma posse. Coisas de empréstimo de dinheiro dentro da família. Sim, né? Sim. Então que um... Poder e dinheiro que ainda... O bom e velho poder e dinheiro. Sim. Então o que acontece? Havia essa desavença há muitos anos. Era uma briga que tinha surgido há mais de 40 anos, né? E a desavença existe até hoje. E o que aconteceu? A nossa ida pra lá abriu uma porta, uma nova ponte. Uma retratação. Isso. Eu acho que restaurou uma ponte que estava quebrada no meio, né? Que bacana isso, né? E depois que nós viajamos, teve uma repercussão muito interessante que a própria família que mora em Porto Alegre, que também tem as duas partes da família, eles em si começaram a se conversar novamente. Entende? Então, o que eu achei interessante é assim, ó, a busca das minhas origens como uma forma de eu me conhecer melhor e como forma de aproximar a família que até então estava brigada e separada. Eu queria saber mais do segredo dela. Você não descobriu mais um segredo, Ricardo, para contar para gente aqui na televisão. Mais um segredo dela de técnica de viver, além desses ideais. Além não, né? O ideal é o torno, assim, mas... Que são... Que eu acho que, assim, ó, ela em si, ela tem alguns ideais de vida dela que ela procura seguir muito fielmente. E isso tem um sentido para ela muito forte. Só que, além disso, aí é uma coisa que é a minha opinião. Ela não me falou isso diretamente, né? Mas ela é uma pessoa que esteve muito à frente do seu tempo. Então, sim, ela é uma pessoa que... Essa mentalidade mais aberta, mais aberta, né? Então, ela é uma pessoa que quando não se falava em biblioteca pública, lá na cidade que ela morava no interior da Polônia, ela e alguns jovens organizaram uma biblioteca pública. Por uma mulher, né? Essa questão do machismo, também, né? Da sociedade... Da sociedade mais machista, uma mulher buscando leitura, né? E ela sempre foi em busca disso. Sempre foi em busca disso. Então, ela era uma pessoa que lia livros não religiosos, né? E isso era uma coisa condenável por parte das pessoas ortodoxas e religiosas da época, né? Então, eu acho que ela foi uma pessoa que, apesar da sociedade machista e patriarcal dizer algumas coisas, ela tinha muito claro para ela que ela tinha que fazer outras. Entendi. Não foi pelo que o contexto dizia que teria que ser. Não. Ela foi buscando... E você acha que, né, tanto essa dificuldade que ela teve na infância, isso foi fortalecendo ou você acha que carregou algo dela mesmo? Eu acho que uma coisa também, acho que carrega algo dela, né? Mas eu acho que isso é uma história muito comum, né? Você tem, assim, pessoas que viveram uma infância muito pobre, muito difícil, e que conseguem, com suor e trabalho, conquistar uma vida mais digna, né? Essas pessoas têm um gosto pela vida, né? Parafraseando o teu programa, né? Um gosto pela vida diferenciado. Sim, então tem uma valorização. Eu quero isso, que essa sua tia inspire outras pessoas a degustarem a vida, utilizando essa técnica que você disse que é muito importante, que é a busca do contexto familiar. Não adianta falar, ah, meu pai é isso, minha mãe é aquilo, se eu não buscá-los, saber quem eles são. E aquilo que você disse, amor e ódio, binômio amor e discordância, muito claro, porque assim, eu posso discordar que meu pai seja, por exemplo,
um fumante e não preciso ser um fumante para concordar com ele, né? Posso discordar dessas escolhas. Então, isso é claro que as pessoas possam buscar. E o que mais dessas viagens que você descobriu? Pois é. Uma das coisas mais gostosas da vida é a viagem, né? É você viajar. Então, você abre a cabeça, assim, para locais que vivem com hábitos diferentes dos seus. Você escuta uma pessoa com uma língua diferente da sua e você pensa assim, como que essas pessoas se entendem? Né? Como que se entendem falando esse negócio, né? E você percebe, você conhece alguns lugares que estão muito mais avançados do ponto de vista social, né, do que você... Avançado relativo, né? Em algum grau. Diríamos, né? Um antropólogo, né, relativo, mas que é diferente de uma abordagem que a gente está num conforto, né? E você disse que você é do Rio Grande do Sul. Ela vai trazer isso. Eu vou falar. Ela vai trazer. Sendo do Rio Grande do Sul, você gosta de carne? Eu gosto. Você ter ido a outros lugares, você viu que existe mais do que isso? Pois é, os gaúchos que vão me ouvir vão me trucidar, mas assim, a gente que é do Rio Grande do Sul, a gente muitas vezes gosta muito da nossa terra, e gosta mesmo, eu gosto, né, do estado. Gosta só do seu churrasco, gosta, né, só da sua área. Gosto de Porto Alegre, da cidade que eu vim. Só que uma coisa que nós gaúchos, às vezes, a gente sustenta, né, é que o Rio Grande do Sul é o melhor lugar para se viver, né? E fica muito difícil você sustentar que tal lugar, independente do Rio Grande do Sul ou não, né? Fica muito difícil você sustentar que tal lugar é o melhor lugar para se viver se você conhece muitos lugares, né? A única forma de você sustentar que tal lugar é o melhor para se viver só tem duas formas. Ou você nunca foi a lugar nenhum, né? Ou você foi a tantos lugares que você, por fim das contas, concluiu que aquele lugar é o melhor. O melhor lugar é dentro de você mesmo, né? Exatamente. E também tem isso que você falou. Né? Mas e aí, você teve algum conflito quando você viu outros lugares achando, ai, mas a minha terra ainda é melhor, por exemplo, morar em Foz do Iguaçu, você se sentiu mal por isso no início? Eu me sinto um Foz iguaçuense hoje em dia, né? Eu gosto muito daqui, né? Me sinto, a vida é mais tranquila, é mais devagar aqui do que em Porto Alegre. Mas você buscou esse seu contexto familiar e aí você foi conseguindo responder, igual você disse, né? Normalmente os gaúchos têm essa questão de... É bairrismo isso, diria? Alguns dizem que é. Um bairrismo, né? Mas tem que dar abertura ao outro. Tem que dar abertura a outro lugar, degustar mais, né? Ah, por que que... E volta a carne, então. E tu gosta só da carne de lá ou não? Não. Aqui também é bom. Eu gosto de outras coisas também. Gosta, né? Também? Gosto também. Nessas suas viagens, alimentos diferentes você descobriu? Alimentos muito diferentes. É muito interessante, assim, por exemplo, em Israel, onde nós estivemos, né? Eles também, né, comem, têm uma dieta com base na carne, né? Ainda que eles tenham bastante peixe, né? Mas é muito interessante que eles dão muito valor a fazer molhos com frutas, né? Então eu nunca tinha comido. Aqui às vezes a gente já fez, assim, já comi uma carne com molho de maracujá, um peixe com molho de maracujá e tal, mas é interessante que eles fazem molho de frutas cítricas. Né? Então, para mostrar o azedo. Exatamente. E é bom, porque melhora o processo digestivo, né? Sim. Você que é da saúde também, dá para dar essa abordagem. Sim. Vários molhos com frutas, então. Exatamente. Então é muito interessante o sabor, né, da carne bovina com um molho à base de frutas cítricas, que é uma coisa comum lá. Muito interessante. E as frutas, né, também, bastante consumo de frutas? Bastante consumo de frutas. Lá eles têm, né? A laranja é a fruta típica do país, né? Então, Israel. As laranjas são maravilhosas, né? Que delícia. São mais docinhas, são ou mais enormes, azedas? São mais docinhas. São mais muito docinhas. Boas. As laranjas são enormes, né? E não, eles não fazem uso de defensivos, né, artificiais, então é muito interessante, né? Agora, eu queria voltar à questão das origens, tá bom, né? Então vamos voltar às que origens. Eu tava gostando, eu gostei, né, dessa... de curtir esse degustar. E aí? Uma coisa interessante também de você sair da cidade onde você nasceu, né? Que isso te permite algum distanciamento, às vezes, da família, né? Só que permite, ao mesmo tempo, que você viva um paradoxo, né? Que é o distanciar-se para aproximar-se. Ah, importante, né? Isso. Gostei dessa reflexão. Gostou do paradoxo? Olha, então eu vou me distanciar. Eu vou te contar. Meu pai tá me visitando aqui hoje, assistindo nosso programa. Tá nos vendo ali. E tá nos vendo. E foi bem isso, né? Hoje eu moro mais de 1.000 quilômetros deles. E muito mais longe de quilômetros, me sinto muito mais próxima. Bem isso que você disse. Pois é. Como que é isso, né? Então conta pra gente. É uma coisa interessante, sim. Porque você tá distante e você não vê mais todo dia. Você não fala todo dia. Você não vê mais todos os finais de semana. Então, por um lado, você tá distante.
Mas por outro lado, a partir do momento que você conhece pessoas novas, você conhece uma cidade com hábitos novos, né? Você começa a mudar. Entendi. Né? Então, assim, no momento que você começa a mudar e você fica diferente, quando você retorna à sua casa, visitar a família, eventualmente você ajuda a família a estabelecer um novo padrão de relacionamentos. Uhum. Né? Porque, assim, quando você estava lá dentro da família, lá morando na mesma cidade, a família estava acostumada com o Ricardo funcionando de tal forma. Após meses, após anos morando num outro lugar, quando o Ricardo volta para a cidade, o Ricardo volta funcionando de uma outra forma. E isso gera um impacto nos outros membros da família. Poxa, ele tá diferente. Como ela amadureceu. Poxa, ele amadureceu. Ou não, né? Ou, às vezes, né? Ou não, outros caminhos ruins, uhum, pode ser, né? Então, assim, a partir do momento que a pessoa visita a família e a família constata que a pessoa saiu de casa, mudou, tá com novos ares, tá com uma nova cara, em algum grau a família se sente autorizada a seguir o mesmo movimento que ele fez. Tá, ele acaba despertando na família também essas melhoras. Exatamente. Né? E você descobriu essa técnica entre distanciar, aproximar-se, estudando a você mesma? Como é que foi? Pois é, assim... Tem a ver com a terapia de família? Tem a ver com a terapia de família. Eu não sou terapeuta de família, mas eu atualmente faço curso de formação em Curitiba, né? Aham. Vou pra lá uma vez por mês e tal, né? Então, eu acho que estudar terapia de família me ajuda. Mas uma coisa que eu acho que me ajuda muito também a gostar mais da vida através das minhas origens, né? É pensar sobre si próprio também, né? Pensar assim, qual que é o meu papel na minha família, né? Quem sou eu ali dentro, né? Que imaturidades que eu herdei da minha família, mas que coisas boas que eu herdei da minha família também, né? Tem que valorizar aquilo que você ganhou, né? Uhum. Que você já consegue ter um discernimento que aquilo é um caminho positivo, algo a continuar construindo. Entender esses processos, né, que não são mais tão bons assim, porque as pessoas só sabem criticar, né, tem uma facilidade de, ah, meu pai é isso, minha tia é assim, mas não leva pra dentro, né? Não, agora tem uma outra técnica que é uma coisa maravilhosa de fazer, né, que é o aconselho pra quem quiser, é parar pra ouvir as pessoas mais velhas da família. Uhum. Isso é uma experiência maravilhosa. O oriental tem muito disso também, uma valorização muito grande dos antepassados também. Dos antepassados, muito grande, de fazer, porque mistura um pouco do processo religioso, mas chegar a fazer altar. Entendeu? Ah, assim, sim. De um culto, de respeito, entendimento, mas é isso que você disse. Uhum. Tem certas características, né, comportamentos de pessoas que não conviveram junto, que são bisavós, que não tiveram convivência, mas que depois de 100 anos está ali com as mesmas características. Exatamente. E os orientais observaram muito isso, então eles respeitam o outro. Até, sei lá, se acham que são eles mesmos, né? Ah, a questão de reencarnação. Que o pessoal acredita. Mas, né? Aí você disse que isso é uma técnica. O que você faz nessa técnica? Pois é, por que isso é uma coisa muito interessante, né? Primeiro, porque aproxima você da família. Tá. Né? Às vezes as pessoas mais idosas, elas são um pouco, assim, negligenciadas pela família, né? O resto da família pensa que ela dá trabalho, que tem que cuidar da saúde dela, que tem que cuidar dela, mas esquece que é uma pessoa, às vezes, que tem 80 anos de vida pelas costas e que viu coisas acontecerem consigo própria, com a sua família e com a sociedade que ninguém viu, quer dizer, ninguém viu não, mas que outras pessoas viram, né? Então, é uma forma de você conhecer mais sobre a sua própria família e com isso você se conhece melhor. Conhecendo a ti mesmo. Mas é uma forma também de reconhecer o valor daquela pessoa mais idosa que está ali também. Né? Uma questão nutricionista, metabólica, gente. Uma questão metabólica. Vamos você valorizar definiu... o metabolismo, que envelhecer. Eu quero trazer depois um outro programa exatamente sobre envelhecer. Porque isso que você busca, buscar as origens, é uma técnica de envelhecimento. Uhum. De envelhecer bem. Eu quero degustar com 100, 110, 120, bem, né? Isso que você trouxe a tia sem doença, né? Com uma saúde bacana, mas... Tem que respeitar envelhecer. Ter cabelo branco faz parte, Ricardo, faz parte. O metabolismo é diferente. E as pessoas ficam muito no... Ai, como ela tá velha. Que bom, não morreu nova. Não é verdade? Valoriza isso. Ah, aquela atriz, olha como ela envelheceu. Sinônimo que envelhecimento é... Desgaste, estresse. Não, né? Envelhecimento é saúde, sim. Sinal que está envelhecendo. O processo metabólico exatamente. É mais lento, é devagar, mas ele existe.
tem que ser valorizado. Sim. Agora, uma outra coisa de você falar com os idosos, as pessoas mais velhas da família, às vezes acontece, e eu digo isso por experiência própria, né? Você descobre coisas que aquela pessoa nunca tinha falado pra ninguém. Uhum. Uma coisa que estava dentro dela e que às vezes você conhece a maior parte da família que só ela conhecia e você permite que ela possa botar para fora uma coisa que estava engasgada há muitos anos. Eu vou ter que dar um intervalo, Ricardo, mas a gente volta depois com mais técnicas em busca das nossas histórias. Degustar a vida, a gente já volta. Degustando a vida, degustar a vida, técnicas de viver, buscando as nossas origens, buscando a nossa história. Quero mais técnicas, eu gostei dessas técnicas. Eu gostei. Ó, como é que é? Distanciar-se para aproximar-se. Uhum. A gente falou primeiro desse amor e discordância, que dá para discordar, não quer dizer que eu sou a favor. Uhum. Mas fala um pouquinho mais desse distanciar-se e aproximar, esse exemplo disso. Por exemplo, assim, ó. Eu tive recentemente a minha mãe, né? Ela teve uma crise muito forte em função do doutorado dela, né? Uhum. Eram duas coisas ao mesmo tempo, né? O aniversário de 60 anos, que é uma coisa marcante na vida de uma pessoa, né? Completar 60 todos anos. Todos os aniversários, né? Mas 60 é uma etapa muito grande, é uma etapa, né? Grande. Mais de meio século, ulala, viu muita coisa. E um doutorado. E ela estava defendendo a tese de doutorado dela alguns dias antes do aniversário dela. Então foi muita coisa marcante, muito próxima. Então ela teve um quadro de depressão muito grande. Uhum. Né? E eu estar morando aqui em Foz e não ter tanto contato assim, diário com ela, né, possivelmente tenha me proporcionado que nesse momento de crise que ela precisou de mais apoio, eu tivesse tido mais condições de me aproximar dela. Tá. Porque se eu estivesse lá envolvido diariamente com ela, ainda vivendo, talvez, aquelas relações familiares de um padrão mais antigo. Irritabilidade ao lado dela. Talvez eu não conseguisse tolerar ou tivesse mais dificuldade em me aproximar dela, porque eu ia ter a minha mãe vivendo, né, muito próximo de mim, assim, né? Então, eu acho que o fato de eu estar morando longe dela e ter contato eventual com ela me permitiu eu me aproximar dela mais afetivamente. Que bom isso, né? Entende? Eu acho que, às vezes, eu vejo na clínica também, né? Mães, né? Até a questão nutricional, vou dar um exemplo. Ah, minha filha... A mãe não consegue separar. Eu acho que se ela separasse um pouco mais, deixaria o filho escolher certos alimentos. Eu vejo essa... Não sei se é manipulação isso, mas... Uhum. Se distanciar... A laranja não pode estar podre, né? Uhum. A laranja tem que deixar ela sentir um ar, não sei. E que mais exemplos que você teria dessas técnicas? Dessas técnicas, assim... Eu acho que uma coisa muito interessante do ponto de vista das origens, né? Por exemplo, quando você tem na família uma pessoa que sempre teve um certo comportamento, vamos dizer, uma pessoa conhecida por todos como sendo arbitrária, mandona, e vamos imaginar que essa pessoa, ela tá num esforço, ainda que seja um esforço meio inconsciente, assim, dela, de se tornar uma pessoa mais afetiva. Tá. Né? Eu tenho um exemplo na família, tem uma pessoa na minha família, né, que eu tenho contato muito próximo desde pequena, que sempre foi uma pessoa mandona. Sempre tinha que ser do jeito dela, né? E essa pessoa é uma pessoa que ultimamente eu percebi que ela tá manifestando mais assim a sua afetividade por nós, sabe? E aí, uma última ida que eu fiz a Porto Alegre, ela olhou pra mim, assim, ela me abraçou, ela é bem mais baixa que eu, então ela olhou lá pra cima, assim, né? E disse assim pra mim: nossa, eu tenho tanta saudade de ti que dói. Ah. Ela me disse assim, né, a minha avó, né? Uhum. E aí eu quase chorei quando ela disse isso. E eu disse assim pra ela: vó, que bom ouvir isso de ti. Que delícia. Como é bom ouvir isso de ti. Porque ela é uma pessoa que a gente sempre viu ela muito mandona, muito arbitrária, sim, muito do jeito dela. E atualmente ela tá
repensando. Será que é ela que está repensando? Os seus olhos agora para com ela também são diferentes? É assim, isso que a gente falou, né? Que eu te dei o exemplo, sim, da minha espanhola também, uhum, que a minha avó, que ela é queixuda, ela é de sobrenome Durão, ela é durona. E ela também, essa questão de técnica de viver para mim, de até de degustar, porque a avó é aquela que ela não sabe transmitir, não é que ela não sabe, vamos, uhum, refazer a frase. Ela transmite o carinho através de um pudim de doce de leite que é maravilhoso. Uhum. Olha o meu conflito. Nutricionista, querendo preconizar a saúde, pudim toda vez não dá, Ricardo. Uhum. Mas eu descobri que ela, como não sabe manifestar essa afetividade, né, que não sabe, de novo, ela manifesta através do pudim. Ela manifesta através do nhoque que ela faz maravilhosamente. Ah, neta, eu fiz isso e isso. Eu comecei a olhar com outros, olhos, que aquilo é o carinho dela, sem deixar aquilo como uma doença. Ai, faz o pudim, que só o pudim que é bom. Não, uhum, né? E mostrar mais carinhos, né? Sim. Então, aquela dureza dela, e essa é uma técnica que tem comprovação. Essa, uhum, essa minha avó comprova isso. E outros, nossa, personagens, né? Não, deve ser realmente um dilema, né? Você, assim, aceitar o carinho vindo na forma de carboidratos, né? Leite condensado puro e ovo, né, da avó. Mas você entende que eu fico com um conflito, mas eu tenho que... Aí eu passei a pesquisá-la mais, né? Não é que ela é durona, mas é porque ela também tinha dificuldade da língua, né? Misturava muito o espanhol com o português, né? E eu falei, nossa, mas a avó fala errado. Não, é que ela misturava as falas. Então, tem dificuldade de posicionar certas situações. Até porque não tem esclarecimento, não ter vivido isso. Claro. Né? Aí a gente, assim, toda, né? Acha que sabemos, não. Os meus olhos, que tem que olhar diferente. Não posso cair nas chantagens emocionais dos pudins. Né? Mas tem De vez em quando. De vez em quando. Aí a técnica que eu disse, dividir o pudim em tantas pessoas. Uhum. Né? Então, hoje ela trabalha num restaurante, ela faz o pudim para inúmeros clientes. Uhum. Quando ela vê que os clientes apreciam o pudim, né? Divide, entendeu? Então a forma de carinho dela agora está sendo reproduzida. Sim. Então foi uma técnica que eu usei também, usando essa sua técnica. Uhum. E tem mais técnicas aí? Tô gostando disso. Não, eu acho que, por exemplo, eu também tive uma experiência, né? Esse evento que eu contei com a minha mãe, né? Uhum. Então eu fui a Porto Alegre, nós conversamos, eu me aproximei dela vários dias, né? Procurei ouvir bastante ela, né? Porque às vezes também, né, a gente vê a outra pessoa da família sofrendo e a gente se sente tão angustiado querendo falar coisas, né? Assim, praticamente querendo mudar o comportamento da pessoa, porque aquela angústia angustia a gente também. Uhum. Só que muitas vezes basta um ouvido, né? Porque a pessoa, quando ela já verbaliza, ela começa já a escutar a si mesma, ela começa a refletir em cima também daquilo. E ela quer alguém pra... Se ela tá falando, ela tá conseguindo sobreviver e passar essa fase? Isso. Você que é especialista, você que é o doutor aqui, né? Não, mas assim, acho que uma coisa também que eu fiz que me ajudou muito, né? E aí eu digo aí aos telespectadores que eu não tô fazendo uma propaganda corporativa. Não, mas é uma técnica. Mas assim, não, eu digo isso porque assim, eu e a minha mãe, nós fomos fazer terapia de família. Tá. Isso que eu quero que você seja coerente com aquilo que você trabalha, né? Como a nutricionista, quando a avó traz o pudim inteiro, você tem que dividir. Claro. Não posso comer inteiro, né? E vocês fizeram essa terapia juntos? Exatamente. Então, assim, a gente fez algumas sessões juntos, né? A minha mãe continuou fazendo terapia de família em Porto Alegre. Uhum. E eu, cada vez que eu vou até lá, a gente muda o horário dela para que eu possa participar também. Então, já várias vezes, assim. E ela, hoje em dia, é realmente uma pessoa muito diferente. Né? Ela é uma outra pessoa desde que ela começou a fazer. Espero que a gente possa ser diferente a todos os dias, né? Assim, não é que você... É, incoerente com o que já passou. O que passou era daquele momento, né? Tem que ser coerente com o agora. Com agora. Com o hoje, com o presente, né? Uhum. Pode ser que amanhã as coisas mudem e eu vou ter que me adequar a esse tempo, né? Uhum. As pessoas fixam muito no tempo. Ah, a Marcela gravou isso, degustar era X, tinha que ser. A gente vai ter sempre experiências, é isso que eu quero, que degustar estimule o outro, né, a buscar as suas histórias. E para os seus, assim, né, seus pacientes em si, você acha que essas técnicas já têm ajudado a eles? Tem ajudado, né? Às vezes a gente, no contexto que eu trabalho, às vezes a gente não tem muito tempo para poder abordar isso,
Né? Tá. Então a gente acaba abordando isso em algumas pacientes mais seletas, assim, né? Tá. Mas algumas vezes que eu tenho tido a oportunidade de trazer à tona a história familiar, tem sido muito elucidativo. Parece muito. Um quebra-cabeça que vai se encaixando, é. Né? Então assim, a gente teve uma... Tive um caso uma vez numa gestante que eu acompanhei, né? Que ela tinha um conflito muito grande com a mãe. Uhum. Né? E eles também, eles eram de origem polonesa, mas né, deu a coincidência. Né? Coincidência, e... né, gente? Acho que tinha algo a esclarecer. Talvez tinha algo a esclarecer, né? Então a família da mãe tinha uma forma muito peculiar de excluir os outros membros da família, que era falando polonês. Tá, né? Entendi. Então, assim, a gente... E essa era uma moça de 30 anos, então era uma adulta, uma pessoa que tinha, né? Ela supostamente deveria ser vista na família como uma pessoa adulta, uhum. né? E ela era um pouco infantilizada pela família. Então eu sentei com ela um dia e por uma hora nós construímos uma coisa que se chama o genograma. O genograma é uma representação gráfica da família e das suas inter-relações. Seria uma árvore genealógica? Não. Pode ser. A árvore genealógica... É mais simples, sim, é mais só as pessoas. Isso, a árvore genealógica é uma coisa estática, é a origem das pessoas. Tá. Enquanto que o genograma, ele também representa o padrão de relacionamento. Ah, explica mais, né? Padrão de relacionamento... Isso, então, por exemplo, assim, existem alguns sinais que a gente coloca no genograma que apontam para quem tem conflito, quem está muito distante, quem é muito que amarrado, isso. quem se dá bem, tá. né? quem se separou. Isso é uma coisa que a árvore genealógica não traz. Uhum. Né? Então, ao final daquele genograma, ela tinha entendido uma série de coisas que ela até então não tinha entendido. Né? Porque eu como médico dela, como né, um profissional de saúde que estava cuidando dela, eu fiz perguntas para ela que exigia resposta de aspectos da vida que até então ela não tinha pensado. Né? Uhum. E no final eu entreguei para ela, ó, tá aqui, essa aqui é a foto. Nossa, da família. Da sua família, né? Sabe que nutricionalmente, então vamos falar de degustar, tem muita influência. Eu sempre peço pro, na área clínica que o paciente pergunte quem é seu pai, quem é sua mãe em relação aos hábitos, né? Ah, então polonês, ucraniano, japonês, porque eu tive esse conflito, né? Eu vi a família, né? Que eu falei dessa avó espanhola, né? Espanhol, português, italiano, paterno e japonês comendo... Totalmente diferente, uhum. muito diferente, eles tinham os conflitos dele de morar em nosso país, né, porque imigrantes, com todas as deficiências de morar, de ter que acostumar num outro país. Sim. Aí isso foi transmitido assim, né, não foi transmitido, foi, eu falo, jogado, agora aprende a te virar, pra mim era conflito, hoje foi uma oportunidade de vida, porque hoje eu olho o lado oriental, o lado ocidental, então eu peço aos meus pacientes todas as vezes olharem, quem é sua mãe, né, em termos de hábitos alimentares, já que você diz a história? Quem é seu pai? Qual o conflito que ele tinha com tal alimento? Porque às vezes seu pai também não comia tal alimento. Que interessante. Que você... Então essa relação foi feita totalmente no... Como é que é? Genograma? Genograma. Genograma alimentar. Uhum. Então, degustar a vida, vou levar, né, aproveitar o seu gancho de genograma, quero que o outro em casa reflita em relação aos alimentos também. Ah, eu não como... Vou dar um exemplo do carne de porco. Cara, eu não como porco porque meu pai não come. Será que às vezes o porco não é bom pra você? Ah, não como porque a minha mãe não comia. Tomate porque tinha um problema com o ácido, sabe? Uhum. E aí não come. Por quê? De repente pra você não tem. Você sabe a história da cabeça do peixe? Sei, então, já me contaram. É muito interessante essa história. Essa é ótima. E tem a ver com nossas origens. Uhum. Tá? Diz que a bisavó fazia o peixe sem a cabeça, uhum. né? E acho que a neta foi questionando por que que fazia sem a cabeça, porque daria pra assar com a cabeça. Uhum. Né? Resumindo a história, foi descobrir que a travessa da bisa era uma travessa pequena que cabia o peixe só sem a cabeça. Uhum. Quer dizer, a gente faz isso todo tempo, por que que a gente não descobre as possibilidades também de mudança? É. Né? E isso que você tá trazendo é uma coisa interessante, né? Porque o que, que muda, nesse caso do exemplo da cabeça do peixe, né? Você pode fazer simplesmente o que você recebeu, uhum. mas você pode se perguntar o porquê. Então, isso. No momento que você se pergunta o porquê, você gera um problemão, né? Porque ninguém sabe porquê. Por né? que sem cabeça? Mas por quê? Né? E isso se aplica também assim, às nossas origens, às nossas relações familiares também, né? Aos conflitos que você Aos conflitos, disse. Né? Quando todo mundo faz de um jeito e alguém, opa, pisa no freio. Não, mas peraí, por quê?
né? E aí todo mundo começa a pensar, é realmente, né? Por quê? Não sei, né? Ah, sei lá, meu pai fazia, né? Eu te dei um exemplo do meu pai hoje, quando ele comeu arroz parbolizado, ele falou, não, mas eu ainda não gosto muito desse. Eu falei, olha, pai, né? Lembra que ele tem mais vitaminas do complexo B? Experimenta. Sim. Aí na hora eu já respondi pra ele, falei, vou te contar por quê também, que eu sei que você não gosta. Porque a tua mãe só fazia arroz branquinho e fresquinho. Então, pai, experimenta o parbolizado, que ele tem mais vitaminas, se abra um novo. Sim. Mas entendi e respeitei a escolha que ele tinha, que ele queria o branco, né? Entendeu? E a gente também tem que respeitar, mas dá pra falar um pouco, né? Dá pra entender. Ah, com certeza. Será que temos tempo pra mais uma? Você tem mais uma? Acho que. Mas aí voltando pra questão das viagens, assim. Então né? Vai, então mais uma. Eu acho que uma coisa interessante também de você viajar, né? Que talvez não tenha tanta relação com as suas origens, mas tem relação com você próprio, assim, né? Que seria ter uma experiência profissional fora. Né? Porque você viajar a turismo, até certo ponto, você não cria um grau de afinidade com o lugar, talvez, só turismo, assim, né? Você não cria um grau de afinidade, mas assim, às vezes você só vivencia o que o lugar tem pro turista. Tá. Porque assim, qualquer lugar que você vai, turístico, ele tem aquele pacote pronto pro turista, mas tem também a cidade e a vida como ela é. Adora a vida como ela é. Adora a vida como ela é. Eu também gosto da vida como ela é. Então é o seguinte, quando você vai como turista, às vezes você não experiencia a vida como ela é naquele local. Enquanto eu gosto de degustar, por exemplo, restaurantes da vida como ela é. Isso é interessante. Não degustar restaurantes só do turista, não. Né? Eu quero ser turista talvez, eu quero degustar isso aí que você disse, né? Buscar naquela cidade onde as pessoas daquele convívio gostam de comer. Não, e aqui em Foz nós temos alguns restaurantes que estão fora do circuito turístico que são maravilhosos. Isso. Né? Mas então é o seguinte, quando você vai a trabalho, você vive a vida como ela é. E você vivendo a vida como ela é, você inequivocamente lida com hábitos diferentes, com comidas diferentes, com culturas diferentes. E nisso aí você fica em crise. Eu queria bife e batata frita, mas aqui não tem, aqui só tem omelete e peixe. Então, você entende? Então, com o tempo, você também aprende a viver uma vida diferente, né? Desde que supere a crise, Ricardo. Desde que supere a crise, claro. Então você tem gente que não consegue. Tem gente que não supera. Tem gente que vai pra Paris e come no McDonald's todos os dias. Ai. Tem gente, eu conheço. Tem gente, né? Não me conta quem é. Né? Tá. Então essa técnica de viagens, eu vou ter que depois abordar mais. Nós vamos pegar só os lugares que você foi pra gente ir descobrindo, mas lembrando que profissionalmente, mas as pessoas ainda pensam milhões de vezes, até se fizer uma proposta financeiramente muito boa, as pessoas ainda recuam. Porque vão ficar longe da família, porque, né? Mas família tem a técnica de distanciar-se para aproximar-se. Exatamente. Né? Fica, deixa, gente. Ó, vou revisar as técnicas, então vamos lá. Amor e discordância, né? Que é amar e ódio, que quer dizer que você não discorda. Discordar é possível. Distanciar-se para aproximar-se. Respeitar, não, descobrir nos valorizar quando o outro está tentando mudar também, você reconhecer sim, nele. Sim, né? Nas características de alguma coisa dele, alguma coisa que ele tem para te dizer, que é seu mesmo. E as viagens, né? Agora, lembrando também o seguinte, que isso tudo que a gente está falando, a palavra técnica, né? Às vezes a palavra técnica soa como uma coisa meio dura, meio rígida, que tem passos certos. E não é. Na verdade, a gente está falando, essas técnicas que a gente está falando, entre aspas, é viver. É degustar a vida. É viver, é vivenciar, né? Né? Tá. Então, para terminar agora, né? Que o pessoal já está monitorando nosso tempo. Ricardo, o que é degustar a vida para você, além de todas essas técnicas? Resumindo. Degustar a vida, eu acho que é procurar coisas novas. Procurar coisas, novidades, assim, né? Sempre procurar o novo. Novidade? É, novidade, né? Ricardo, muito obrigada. Tinha muitas técnicas, a gente falou bastante. Eu tô me sentindo em terapia aqui hoje. Tá. E eu te espero para novos programas, te agradeço esse. Quero que as pessoas busquem as suas origens, busquem degustar de uma maneira que a origem responda, que a família responda. E degustar a vida, espero vocês no próximo programa. Até mais. Música